que no segundo dia seguido, manifestantes saíram às ruas da capital da Bolívia. Eles exigem emprego e aumento de salário. Houve confrontos com a polícia. O protesto começou com tiros para o alto. Os manifestantes queimaram uma foto do ministro da Educação com muitas faixas. A multidão saiu em passeata. Os policiais impediram que o protesto avançasse para o Palácio do Governo. Os manifestantes acusam o presidente Evo Morales, eleito pela maioria indígena boliviana, de deixar de lado o que eles chamam de prioridades. Os protestos acontecem depois da suspensão da greve geral, que terminou na noite de terça-feira e durou 2 dias. A paralisação chegou ao fim depois que a maior central sindical do país aceitou 5% de aumento de salário oferecido pelo governo.